tomar esse gol e tal. No vestiário, foi comemorada essa vitória ou ficou aquele gostinho de frustração, Marlone? A gente sabe que na competição como Copa do Brasil não era o que nós queríamos, né? Mas comemoramos sim, porque vencemos, né? Foi uma vantagem, que era não é uma vantagem. E pelo jogo que fizemos, né, cara? Acho que a gente está cumprindo uma função tática ali, tanto eu e o Marquinhos, que é da beirada, de voltar e chegar no ataque. E tá bem compacto as linhas. E deu certo, vem dando certo. E a bola entrou, né, cara? Então, acho que... Fazia tempo que não saiu dois gols a favor do Corinthians, não é isso? Eu vou deixar o Ivan te fazer uma pergunta. Ivan, ele está te escutando aqui. A gente nota, Mauro, que o gol do Cruzeiro saiu de um chutão do goleiro do Cruzeiro, né? E a bola estava para o Balbuena. A gente nota que o Balbuena estava na bola, só que ele, os comentaristas, outros, inclusive, falaram isso, que ele falha na bola, né? Existe um apontamento desse erro no vestiário depois? O cara assume que errou, Marlone? Você ouviu? Não. Não. No vestiário, vocês chegam à conclusão que o Balbuena errou? Cara, não, acho que essa bola é muito difícil, né? O goleiro dá um balão para cima, essa bola vem meio que fazendo curva, né? Então, foi um acidente, a gente não pode crucificar, aconteceu, a gente não pode dizer que o Balbuena errou. É uma bola realmente difícil, só quem fica olhando para a bola, o atacante também deles, é um atacante especialista nisso, de incomodar o zagueiro, de brigar, de empurrar. Infelizmente aconteceu isso, mas acho que o Balbuena também, a gente não pode crucificar ele, porque acontece. E o Willian estava muito chateado? Cara, eu acho que ninguém gosta, né, de ouvir aquilo ali, no que aconteceu ontem, mas eu acho que a gente abraçou ele no vestiário, demos força para ele e a gente tá fechado, né, um grupo, uma família. E o que importa é que vencemos ontem e saímos, né, podemos fazer uma boa partida. Tá certo. E agora vira o chip da cabeça, Campeonato Brasileiro, Botafogo no sábado, Ivan. Um abraço a todos. Valeu, abraço para os dois e olha só, eu duvido você...